Autoriza o árbitro. Vamos ver como é essa emoção dos jogadores, como eles se comportam no início. São os primeiros momentos, primeiros movimentos. Então são momentos tensos. É bom que se toque a bola. Abaixar um pouquinho o batimento do cardíaco para baixar a adrenalina. Lá vem cruzamento. Olha o gol. Olha o gol. Gol! O Vasco fez gol de cabeça. O gol logo no comecinho do jogo. Excelente, né? Vem de trás sem marcação. É isso. Grêmio. É, o cidadão faz gol, amigo. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque, tenta dar volume e até aumentar o placar. Se deixar gostar do jogo, já já eles encontram uma bola e empatam a partida. Grêmio. Ele olhou para fazer o cruzamento. Olha o gol! Olha o gol! Gol! O Vasco. O tempo vai passando, 15 minutos neste primeiro tempo. Lá vem tocando. Haja coração! Tentou achar o espaço. Falta nele. Falta muito perigosa, bate muito bem na bola. E o campo está pedindo para uma cobrança de falta. A distância da barreira está correta, você vê pelo efeito. São dois, três, sempre aparece um para fazer o corte. Bateu pro gol! O Vasco é escanteio. Pela primeira vez. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. Cruzamento e cabeça! Grêmio. Grêmio, bonito toque de bola. Chiellini. O jogo agora é o que se esperava, um jogo duro, difícil, complicado. Grêmio. Tu faz o corte, carrega, tenta puxar, tenta levar pra frente. Grêmio. Como sempre, não tem pressa. Acima de tudo, valoriza a posse de bola. Falta nele. O tempo passa. Cada minuto é... Insiste no lance. Vem buscando o empate. Riscou na perna esquerda. Digamos que tenha sido o primeiro chute realmente a gol. Grêmio. Protege com o corpo. Tocando. Haja coração! Ele joga lá atrás, ele vem fazer a frente. Tocando. Tocou na frente. Bruno. Chiellini tocando. Chiellini. Aí ele terminou o primeiro tempo. Tem muita emoção para todos nós no segundo tempo. Voltamos já. Futebol na Globo. Aqui é emoção. E autoriza o árbitro. Recomeça o jogo no segundo tempo. São os primeiros movimentos deste segundo tempo. Pela direita. Grêmio. Pela esquerda. O Vasco. E chega atropelando, chega cometendo a falta, chega fazendo falta por ali. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. Se assustou. Consciente. Fez o que tinha que ser feito. Deu azar.
todo mundo puxa na frente e cria o espaço para ele finalizar. Marcação em cima dele, ele briga com a bola, levou vantagem, a torcida gostou. Diego, segura que eu quero ver. Lá vem cruzamento, bota a pressão, ganhou um escanteio. Ali dentro da área ele é mortal, se der espaço, se bobear na marcação, ele bota pra dentro. De qualquer maneira chegou por lá, ajudando para fazer o corte. E outra vez a falta marcada, se desespera, dizendo que não fez a falta. É sempre a mesma história, sempre dizendo que o jogador está caindo. De qualquer maneira chegou por lá, ajudando para fazer o corte. Os jogadores de meio de campo têm que segurar essa bola e cadenciar o jogo, senão fica esse ataque contra a defesa e ninguém aparece nada. Também vai tocando curto o time. Sai jogando. E vem tocando. Todo recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí. Já na, praticamente na sua intermediária. Tocando. Marcação em cima dele. Ele briga com a bola. Levou vantagem. A torcida gostou. Aí vem cruzamento, vem bola para a área fechada, perigosa. Riscou na perna esquerda. Digamos que tenha sido o primeiro chute realmente a gol. Tentando a jogada, errando o passe. Subiu a bandeira. Já está marcado o impedimento. Estava impedido. Tocou mais atrás. Dois na marcação dele. Lá vem tocando. Haja coração. Aí ele tem espaço. Haja coração. O tempo passa. Cada minuto é precioso. Grêmio. Bota pressão. Vem chegando, bateu. Que arranca o escanteio. A bola batida para a área. Aí o escanteio cobrado curto. Olha a chance. Quem é que chuta? De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Vamos ver quem é que vai sair. Pode ser o lance agora, o torcedor sente isso. Tem muito jogo, é um grande jogo. Bateu, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! O Vasco. É, o cidadão faz gol, amigo. Bonito gol, jogada construída, bela assistência, bela finalização. Chiellini, o tempo passa, cada minuto é precioso. Pedro não está em grande fase. Final de jogo. 3-1.